O Colégio Protásio Alves, na Avenida Ipiranga, em Porto Alegre, só vai iniciar o ano letivo no dia 21 de março. A escola ainda não foi completamente recuperada dos estragos causados pelo temporal de 29 de janeiro. Uma análise técnica apontou que somente 50% dos danos no telhado foram consertados. As chuvas da semana passada dificultaram a conclusão do processo. Pais, professores e direção da escola entraram em acordo para que as aulas comecem na próxima segunda-feira. A Secretaria Estadual da Educação confirmou que aproximadamente 70 instituições de ensino da capital sofreram prejuízos com o fenômeno climático do fim de janeiro, tendo que passar por reparos.